O programa Bolsa Juventude Rural, no ano de 2020, ofereceu 471 bolsas aos alunos das escolas estaduais que cursaram o segundo ou terceiro ano do ensino médio em instituições educacionais sem fins lucrativos e de caráter comunitário. Essas bolsas são para a criação de projetos produtivos pelos jovens no valor de R$ 2.000 e são financiadas pelo governo do estado. Os projetos produtivos são orientados pela EMATER e coordenados pela Secretaria da Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural. Jovens rurais da região de Ijuí, contemplados no ano passado pelo programa Bolsa Juventude Rural, falam sobre a experiência. Eu sou uma das participantes que está recebendo a Bolsa Juventude Rural de 2020 e eu estou achando isso incrível, pois o governo, então, ele ajuda a nos incentivar a continuar com essa área, com a agropecuária e com a agricultura, e que são áreas muito importantes para o desenvolvimento da população e sem elas não seríamos nada. E eu estou muito feliz por ter recebido a bolsa, assim eu vou poder fazer a minha horta, ter produtos mais saudáveis, onde minha família vai poder consumir coisas orgânicas, onde a saúde deles vai aumentar. Tenho 16 anos, moro em Alta Soia de Cavalo, município de Esperança do Sul. Estou muito feliz por ser contemplada pela Bolsa Juventude Rural. Tenho 17 anos, sou de Sena Severino, Humaitá, e estou muito feliz por conseguir o Bolsa Juventude Rural. Eu estou muito feliz porque é uma coisa que eu sempre quis fazer em casa, mas eu não tinha essa condição. E agora esse dinheiro vai vir para mim e eu vou conseguir fazer e beneficiar a minha família também. E estou feliz por poder entrar nesse projeto de material para poder aumentar a renda familiar. Sobre a Bolsa, eu pretendo investir na propriedade, na construção de um pequeno local para criar os bezerros de 3 a 4 meses. E sobre eu receber essa bolsa, é muito importante, né? Pois é uma bolsa que ajuda, auxilia nós jovens agora a investir na propriedade e é um incentivo para nós permanecer no meio rural. Na nossa região, 113 jovens estão sendo beneficiados com o programa Bolsa Juventude Rural da Secretaria da Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural do Estado do Rio Grande do Sul. E nós, da Secretaria da Agricultura, através do nosso secretário Covatti Filho, sabemos sim da importância de manter e fomentar o jovem no meio rural. Por este motivo, contem sempre conosco. Lembrando que após a assinatura dos contratos do programa Bolsa Juventude Rural, os jovens têm prazo de 60 dias para o envio do projeto para a Secretaria.